Sejam bem-vindos ao nosso canal, antes de mais nada aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo vamos para a notícia do dia. Ator de Teletubbies perde a vida de forma triste saiba tudo. Famoso por ter trabalhado na série Teletubbies, da BBC, o ator Simon Shelton morreu no dia 17 de janeiro de 2018 e até então não havia sido divulgada a causa exata de sua morte. Segundo o Dali Mail. Foi divulgado um inquérito que traz detalhes da morte do ator. Nele é dito que no dia 17 Simon foi encontrado próximo a um prédio de luxo em Liverpool e, segundo análises toxiológicas, Haviam altos níveis de concentração de álcool em seu corpo e ele teria morrido de hipotermia. A temperatura naquele dia era de 3 graus Celsius e é o mais provável que a combinação do álcool consumido e a temperatura tenham causado sua morte. O ator tinha 52 anos de idade e um histórico de dependência alcoólica. Pai de três filhos. Simon Shelton interpreta o Tinky Winky, o Teletubbie Roxo na série infantil, entre 1997 a 2001. Além de ator. Ele também era dançarino. Ainda segundo dele e meio, colegas de Simon compareceram ao funeral do ator para celebrar sua vida. Dentre eles estavam Ted Robbins, Emily Atac os colegas de cena do ator em Teletubbies. O criador do programa infantil, Andréon Davenport, enviou uma mensagem à família do ator, dizendo que Simon era um artista extraordinário e uma pessoa maravilhosa. Ele trouxe uma alegria única ao Tinky que e para todos nós. Obrigado, Simon, por todos estes momentos felizes. Na época da morte da Tor, sua sobrinha Emilia Take, fez uma homenagem a ele em seu Instagram. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.